Fala pessoal, Rennick novamente para trazer mais um vídeo para vocês. Dessa vez, galera, é trazendo aqui uma nova atualização do Sonic Speed Simulator, meus amigos. Sim, o jogo atualizou aqui nesse sábado aí, o sábado passado aí agora, né? Porque eu estava viajando e agora que eu retornei, meus amigos, eu vou ensinar vocês a conseguir aqui o Silver da balada e o Knuckles da balada, meus amigos. E assim mais, galera, antes de mais nada, eu gostaria de pedir aquele like pra quem apoiasse o canal. E quem não é inscrito, inscreva-se e ativa o sininho, pô. Seja bem-vindo, meus queridos inscritos. A Jota faz animaçãozinha pra nós aí. E é o seguinte, meus amigos, pra gente conseguir pegar o personagem aqui, eu vou mostrar pra vocês que pets, né, tchauz e pets com evento, com buff de evento, não funciona, pelo menos nessa etapa do Silvio aqui não, meus amigos. Mas vou explicar para vocês aqui, meus amigos, o que vocês terão que fazer. Vocês terão que vir aqui, ó, tá? Aí vai pedir para você escolher um time, tá? Se você é o time Buckles ou se é o time Silvio. Eu escolhi o time Silvio porque o Silvio, eu gosto muito do Silver, né? O Silver é um personagem maneiro, né? O Rockstar Silver aqui, né? E o Rockstar Knuckles é legal, é DJ Knuckles, né? Olha, não é nem Rockstar, né? DJ Knuckles e Rockstar Silver. E assim, o Silver é maneiro demais, galera. É difícil do Buckles tentar peitar o Silvio, né? Digamos que lance um Sonic 4, né? O filme. Mano, se sair o Silver aqui, cara, mano, vai ser muito da hora, velho. Porque o Silver, ele dá um cacete no Sonic e no Shadow, dependendo, hein, velho. Mas o Shadow, ele é muito malandrão, né? Mas seria muito maneiro. Mas assim, o papo não é o filme, não. O papo é conseguir os personagens, tá? Então, se você pega ali os seus Thor Robots aqui, que eles vão te ajudar na última etapa aqui, tá, meus amigos? Que é steps, né? Passos aqui pra vocês conseguirem terminar a última etapa, que é basicamente você andar. E assim, tem outros métodos que você possa conseguir os passos ali, né? Mas você fazendo a primeira e a segunda etapa seria mais do que suficiente para você já terminar a última, né? Você com os Thor Robots aqui, tá? E assim, a primeira etapa, o que vocês terão que fazer? Vocês terão que completar 10 corridas, tá? E assim, vem aqui em menu aqui embaixo, aqui, vai em settings, que é as configurações. E tem Race Return Destination, você troca para o mundo das corridas, tá? Vai estar em Green Hill vermelho, troca para Race World, tá? Trocando para Race World, você vai fazer o seguinte, você pode vir aqui para ir no mundo das corridas, ou você pode ir em Travel aqui, posso trocar para o mundo das corridas aqui, meus amigos, aqui na esquerda já tem aqui Race World, ó, que bom, né? Você clica aqui, vai para o mundo das corridas aqui, meus amigos, e espera carregar. Ah, essa é a parte que é a minha parte favorita, né? Esperar, né? Chegamos, meus amigos. Carregou aqui o jogo. Aí vocês vêm aqui em Metal City Race, porque é a corrida mais rápida, por assim dizer, né? Você vem aqui, faz a corrida numa boa e acabou, né? É rapidinho, pô. É facinho. Muito fácil, pô. Aqui, vai aparecer o Jet aqui pra competir contra ele, né? Você não vai nas corridas padronizadas, que são essas aqui, porque demora demais pra carregar, né? Você tem que esperar, né, os jogadores carregarem, né, pra vocês começarem a corrida. Mas como aqui é uma corrida solo, vocês podem simplesmente iniciar já rapidinho, tá? Ó, aqui as manobras aqui. Aqui, manobra, quer dizer, boost, manobra, boost, manobra. Ou você pode segurar o botão aqui, ó, tá vendo esse botão aqui, ó? No meu é o E. Você segura e solta, que é tipo um boost carregado, que não gasta o seu boost. Olha que louco, né? Ó, ó, não gasta, velho. É muito bom, velho. É muito bom. Aí, ó, terminei a primeira corrida aqui. Pet, né, com buff de evento não funciona aqui, então você vai ter que fazer as 10 corridas. Então, eu já me antecipei já, né, pra fazer essas corridinhas aqui com vocês aqui, né, ó. Que já vou terminar, ó. Você viu que eu respawnei no mundo das corridas, né? É porque eu vim aqui em menu e troquei para o mundo das corridas, tá? Por isso que é bom se trocar isso aí, tá? Ah, eu tô trocando aqui, ó, ó. Nossa, nossa. Aqui, ó, ó. Vou terminar rapidinho essa corrida aqui, ó. E, gente, não demora muito não, tá? Ó. Ó, eu carrego aqui, ó, o boost aqui, ó. Entendeu? Você pode fazer isso aqui, ó. Ó. É fácil também, ó. É facinho, você faz isso aqui. E, cara, vai terminar a corrida tranquilamente. Ó. Easy peasy. As 10 foram terminadas, meus amigos, que eu já tinha antecipado um pouquinho. Aí, terminei aqui a primeira etapa, meus amigos. E você fazendo essa primeira etapa aqui das corridas, você meio que já vai terminando a última, que é passos, né? E passos conta tanto com hoverboard, com avião,
com moto, com bode, com o que você usar ali, vai contar, tá? Então assim, vamos ir para a próxima etapa, que seria a Emerald Hill aqui, né? Vamos ter que pegar os anéis de XP lá na Emerald Hill. E como eu estava no mundo das corridas, e o mundo das corridas carrega tudo muito rapidamente, né? Você pode reparar que carregou tranquilo. E aqui tá meio bugado, né? Ó. Ei, Game Fan, ei, Game Fan. É assim, meus amigos. Você pode vir aqui com o seu Sonic aqui, pular e pegar os anéis de Echo que estão aqui no ar, né? Ou você pode fazer o seguinte também. Você pode pegar o seu aviãozinho aqui e pegar os anéis de Echo que estão no ar, tá? E conta, tá? Você pode pensar, ah, não conta os passos. Conta sim, conta os passos sim. Numa boa, tá? E, cara, aí você vê que você acha que é melhor pra você. Ah, eu acho que é melhor correndo, Run. Tudo bem, então vai correndo. Ah, Run, eu acho que é melhor ir voando. Então pegue e usa seu avião. Vai vendo que é melhor pra você aqui. E só faz a boa, meu querido, tá? Ó. Ó, não peguei ali, ó. Muito burro esse Run mesmo. Aqui, ó. Vem aqui. Mano, tem vários aqui no ar aqui. Você só vai aqui e pega. Aí se você preferir também, meus amigos, você pode fazer o seguinte também, ó. Vou fazer a volta aqui, ó. Aqui, ó. Fiz a volta aqui. Tem outro ali, eu vou sair do meu tornado aqui e vou usar boost. Eu não peguei aquele ali porque eu acho que é muito difícil pegar. Mas aqui, ó, nessa parte tem vários aqui, ó. E assim, meus amigos, peguei, ó, peguei aqui o Silvio das músicas. O Silvio da balada. Esqueça, né, o nome, não é DJ. É Superstar, pô. Superstar Silvio aqui, pô. Vou mostrar pra vocês aqui. Cadê o Silver? Silver? Nossa, eu tenho tanto personagem aqui, cara. Nossa, ai meu Deus do céu. E como que eu faço pra encontrar o Silver? Ó, esse Silver que é muito maneiro, né? Aqui é o Rockstar Silver. Mano, exótico, mano. É personagem topzão, mano. Ó, vou tirar aqui os meus meninos aqui. Não tá equipado. Isso, perfeito. Ó. Ele corre normal, né? Ele corre normal, mas se usar o boost, ele voa. Mano, é muito da hora o Silvio, cara. As animações dele é muito show de bola. Vou mostrar ele aqui pra vocês terem uma noção. Aqui, ó. Câmera livre aí, ó. Shift mais P aí, ó. Ó, mano. É bonito o bicho. Não, o bicho é estiloso, não é estiloso. Mano, olha. É maluco estiloso demais, né? Mano, muito bonito ele, velho. E assim, vou mostrar eles aqui pilotando o avião. Ó, vou mostrar pra vocês aqui ele pilotando o avião aqui, ó. Bonito, né? Agora ele com a hoverboard aqui. Ó. Show de bola, né, velho? Show de bola, né? Aqui nesse lugar aqui, tem como evoluir personagem? Não tem, né? Aqui você não tem como evoluir personagem, né? Ai, ai, ai. Vamos ter que voltar na Green Hill aqui, meus amigos. Que a Green Hill é o lugarzinho mais rápido pra gente teleportar aqui, né? Eu vou mostrar pra vocês os status que ele oferece, né? Se você upar ele. Não sei se é status bom. Eu tô vendo agora com vocês pela primeira mão, porque eu estava viajando. Retornei agora pra gente dar uma olhadinha. Aqui, ó. Carrega, carrega, carrega. Carregou. Vamos ver os status do Silvio. Aqui. Mano, ele é bom, velho. Ele dá buff de evento, cara. Buff de evento e sorte. Cara, ele é interessante, cara. Oh, eu gostei dele. Será que nos próximos níveis vai dar mais buff de evento, mano? Ele é tipo a Cream, cara. A Cream aqui, ó. Cadê a Cream? Não é essa Cream. Cadê a Cream das corridas aqui? Aqui, ó. A Cream das corridas dá buff de evento e boost, né? Buff de boost. Cara, muito interessante esse Silvio aqui. Gostei, velho. Agora temos que pegar aqui o nosso querido Buckles. Tá, Buckles. Você tá falando que precisa pegar as Music Sheets, né? Cheats. Aqui, ó. Seria esse negócio aqui. O buff de evento funciona? Deixa eu ver. Pegar logo o meu melhor aqui. Cadê o meu melhor? Esse é o meu melhor. Aí. Vamos ver aqui, meus amigos, se funciona. Eu vou ver junto com vocês em primeira mão. Tá, vamos ver. Conta, mas não tá contando? Você tá vendo ali, ó. Ó, 2, 4, 6. Mas tá contando um por um ali. Ô, GameFan! Ah, tá indo. Eu acho que tá indo, galera. Mas mais ou menos. Tem que colocar mais buff de evento aqui. Eu vou colocar mais buff de evento aqui. Vamos ver se agora vai. Agora eu tenho que ir, pô. Pô. Eu posso colocar até 5 personagens com buff de evento. Cadê o
o Metal Sonic. Agora posso escrever aqui, né? New. Mano, muito bom, né, cara, esse negócio aqui, cara. Aí o meninão aqui, ele tem buff de evento, meus amigos. Vocês podem pegar ele lá na Hilltop, tá? E o Tornado, esqueci de avisar vocês, vocês podem pegar lá na Emerald Hill, tá? Tá, vamos ver aqui agora, meus amigos. Cara, aí eu acho que é potência, tem acho que cartões que são melhores, cara. E assim, você pode vir aqui na Emerald, na Grand Hill aqui, né? E pegando eles aqui, ó. Fazendo a boa aqui, né? Que é você vasculhando aqui a Grand Hill e pegando eles aqui. Não demora muito não, tá? É questão de tempo, tá? Você fazendo aqui essa etapa, tá? Vamos ver, os Bad Nick tem que funcionar pelo menos, né? Vamos ver. Não funciona. Ei, meus amigos. Buff de evento não funciona mesmo. Não funciona em nada. É nada que tá aqui, cara. Não funciona. Desista. Desista que não funciona nada. Eu vou pegar aqui. Sabe o que eu vou fazer? Vou pegar os meus favoritos. Calma aí. Aqui, os meus The Best aqui. Cadê meu Jota? Jota, volta pra cá. Não gostei, cara. Você vai ter que pegar tudo na raça, meu amigo. Vai ter que pegar tudo na raça aqui, meu. Ó. Quer pegar cartãozinho? Você pode vir aqui, correndo aqui e pegando aqui na Green Hill mesmo. Ó. Pode fazer a corrida padrão aqui do Auto Run aqui, que você pega aqui. Numa boa. Eu acho que você vindo por aqui também, meus amigos, ó. Pera aí. Aqui, ó. Você pega aqui também, ó. Ó, tem vários aqui também, ó. Entendeu qual que é a boa? Aqui, ó. Isso. Vem aqui. Mano, não demora muito não, tá? Você demora um pouquinho pra pegar, mas quando você for ver, você já terminou, tá? Você pode fazer o seguinte, né? Aí vem aqui, ó. Pega os cartõezinhos aqui. Vem aqui no Auto Run aqui. Deixa no alto rank e o personagem vai fazendo tudo pra você sozinho também. Mas eu acho que não vai ser preciso, porque é rapidinho pra você fazer essa etapa. Então, cara, é tranquilo, cara, ó. Deixa aí, o personagem vai andando aqui, pegando os... farmando pros seus ex, ó. Pegando aqui um negócio. Só lembre-se de pegar pets com buff de imã, tá? Mas vamos sair aqui desse lugar aqui, porque até eu pegar e terminar esse negócio aqui vai levar um tempinho. Depois eu pego isso aqui. E assim, a segunda etapa, meus amigos, seria destruir os Bednicks. Bednicks, você pode fazer o seguinte, você pode destruir eles em New York ou Emerald Hill. Emerald Hill, você pode encontrar uma variedade enorme de inimigos, né? Só que no evento do Tails, cara, você pode destruir vários Bednicks ali, já fazendo o evento do Tails ali, e cara, você termina rapidinho, cara. É muito fácil. Então, New York pode te ajudar também, pode vir também no evento do Tails aqui, né? Do Tornado, que, cara, você termina rapidinho. Chão, carregue, pelo amor de Deus. Ah, olha como que é bugado, olha. Mano, que negócio doido. Vamos lá, meus amigos, vou mostrar pra vocês. Aqui, ó. Eu acho que aqui deve funcionar. Eu sou louco, mas não tanto. Aqui, o Tails já começa a falar, expulsa ele, né, tira essa parte da tela aí e vai metralhando os inimigos aqui. Acho que deve colar, eu acho que deve colar. O problema é que aqui, mano, como eu tô fazendo evento, mas não mostra nada ali, isso é uma coisa que, sabe, pega a mão, sabe, você não tá vendo ali o quanto de inimigos você já destruiu. Mas aqui, cara, aqui tem inimigos pra caramba que você possa destruir, tá, ó. E, mano, consegui esse rank nesse lugarzinho aqui é complication, hein? É complication demais, cara. Eu pego os pontos ali que eu quero o Expo, né? Tô no ar ali. Eu quero o ponto. Vocês acreditam que eu não terminei esse evento aqui? Quando surgiu o Tornado aí, o retorno do Tornado, eu não terminei, cara. Não terminei porque eu fico com preguiça, que eu já tenho um Tornado, cara. Mas eu tenho que terminar. Só que eu sou bobo. Aqui, ó. Pé, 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 não mirou nos meninos ali. Faz aqui o looping. A minha preferência de ir em New York, em relação aqui, é que aqui você tem loops, tem que carregar meio que a cinematic do lugar, tá? Por exemplo, aqui não tem tantos inimigos. Em New York é inimigo sem parar, né? Essa é a vantagem de lá, né? Mas aqui, o bom é que você pode repetir várias vezes também. Aí vai de vocês se vocês preferem vir aqui ou em New York, tá? Mas aqui é muito bom também, tá? E eu acredito que o resultado seja o mesmo para as duas ocasiões, né? Só uma coisa que me incomoda é que eu não consigo ver, né? O tanto que de inimigos que eu já destruí. Isso me incomoda um pouco. Mas aqui, ó. Mano, destruí inimigos pra caramba, cara. Aqui tem inimigo pra caramba, então, ó. Chega aqui, ó. Vamos descer com tudo aqui, ó. Piu, piu. Aqui eu não gosto porque as coisas aparecem tudo, sabe? Demora as coisas pra aparecer. Eu não sei onde que vai aparecer direito. Aqui, isso. Aqui, isso. Aqui, ó, 1200 até que foi bem, cara. E é 1250 pra conseguir ali, né?
Olha, eu não posso... Cara, eu não posso ver isso. Deixa eu dar uma olhada aqui na... Na Emerald. Vou ir na Emerald mesmo. Deixa eu ver se pelo menos tá funcionando, né? Esse negócio que eu tenho que conferir pra vocês aqui, né? Aqui, meus amigos. Ó, 86 Berenix. Cara, tem bastante aqui. Mas eu vou mostrar pra vocês aqui. Pera aí, não é aqui não. Ó, o Runner maluco aqui. Eu vou aqui em New York aqui mostrar pra vocês aqui. Que a gente destrói inimigos rapidinho aqui também em New York, meus amigos. Pô. Aqui, chegando em York, meus amigos, só liga o tornado, acabou. Aqui, ó, e eu consigo ver, ó, quantos inimigos eu tô destruindo aqui, cara. Pega aqui, destrói aqui, aí você vira aqui, ó. Mano, é facinho também, velho, é muito bom. Então eu acho que assim, lá tem mais inimigos, isso não dá pra contestar. O lugar é gigante, você vai destruindo os inimigos lá. Mas aqui a concentração de inimigos é muito grande, velho. E eu consigo ver, né, quantos que eu destruí aqui, né? Então, vai ver o que você acha melhor. Se você prefere ir lá, se prefere aqui, tá? Mas eu prefiro aqui. Nossa, tô gripado, cara. Meu Deus do céu. Voltei da praia gripado. Aqui, ó. Vai destruindo eles aqui, ó, meus amigos, ó. É muito Berenix, não. Ó, mano, ó quanto que eu já quebrei já, velho. Será que tem Berenix aqui, cara? Vou terminar, cara. Eu tô na demonstração e eu vou terminar aqui. Mano, é um negócio incredible, incredibles. Ó, isso aqui. Aí se retorna pra cá de novo aqui, ó. Mano, 159 já. Tem Berenix aqui ou não tem? Eu tenho que mostrar pra vocês em tempo real as duas ocasiões, cara. Ó. O bom daqui é que aqui não tem cinemática. Ó, você só vem aqui e destrói os inimigos. Lá, a área é gigantesca, você pode destruir vários inimigos também. Então assim, cara, os dois é pau a pau, hein. Ó. Aí caso você bata também, tá só ligar de novo o tornado aqui, boa. Aí vê que vocês preferem aí, vocês vão terminar rapidinho das duas maneiras, né? Entretanto, né? Eu vou fazer aqui, que já vou terminar aqui rapidinho aqui, já tô contando ali, né? 196 ali, que eu destruí. Aqui, ó. Acabou. Ó, já era. Daí nessa parte aqui, só falta destruir o Eggman, né? Eu acho que se for pra dar dano no Eggman, eu acho que deve ser melhor você vir no Eggman no difícil aqui, tá? Deixa eu ver se tem um Eggman no difícil aqui. Deixa eu ver. Boss Eggman, Eggman no difícil. Você pode vir por aqui ou aqui na New York, tá? Mostrando pra vocês a localização aqui. Eu acho que pra você liberar o Eggman, não sei se já tá liberado o Eggman, mas procura fazer todas as missões do jogo, tá? Da área, tá? Aqui, ó. Eu vou chegando aqui. Pra você dar dano nos inimigos, tem que ter esse negócio aqui, 4 milhões e 19 de força, tá? 4 milhões e 19 mil? Não. É o 19 mil. Não sei. Mas você vai, pega aqui, coloca os seus pets com mais danos aqui e coloca o negócio pra te dar mais dano aqui. Vou colocar o Emerald Energy Tray, porque ela já é poderosa já e dá bastante XP pra mim aqui, né? E vamos descer o cacete no Eggman, meus amigos. Eu acho que como esse Eggman é mais forte, né? Eu acho que seria mais interessante, né? Você vir aqui. Ó, tá falando pra... Tem alguma missão pra fazer aqui, inclusive. Olha que engraçado. Eu não fiz a missão aqui. Vem aqui, sobe aqui. Pera, bate aqui. Aí, cadê o Eggman aqui? Ó, Eggman, e aí? Tudo bem, meu querido? O problema é que da gente vir aqui descer o cacete no Eggman aqui... É que o Eggman, ele... Não dá pra chegar o HP dele, velho. Eu acho que esse Eggman foi bufado, não foi não? Porque eu não lembro que ele tinha tanto HP assim, não. Cadê? Aqui, ó. Nossa, mano, eu desci um cacete no Eggman ali, cara. Tá, vamos subir aqui, ó. Pum! Isso, bate aqui. Tá, eu tô olhando direitinho aqui, meus amigos, porque aqui é olho de Thundera aqui. Aqui é a Sharingan. Nossa, tô batendo em tudo aqui também, pô. Ah, e aí, tudo bem, meu querido? Ah, não destruí ele. Ele me congelou, socorro! Socorro, meu pessoal, meus amigos, socorro! Aqui! Opa, opa! Aqui, isso. Isso, tranquilamente, tranquilo. Tranquilamente, tranquilo.
e tranquilamente tranquilo. Opa, tudo bem, meu amigo? E aí, Gustavo, tá igual Dudu? Aí, ó. Derrotei o Eggman aqui, pô. Ó, dá pra se pegar personagem aqui, hein? Entendeu? Qual que é a boa? Pega personagem, hein? Deixa eu ver aqui. Ó, já é o suficiente pra... Pô, ah, galera, não tem como. Vem com o Runner. Vem aqui no difícil que você já termina já, meus amigos. Eu vou fazer um pequeno corte pegando esses music sheets aí. E aí eu volto aqui de novo, tá? Boa, Alturan. Você fez um ótimo trabalho. Pegamos e conseguimos emblemas. Vamos sair daqui. Meus amigos, terminamos, meus amigos. Cadê aqui? Buckles. Era mais fácil escrever DJ, né? Esse Run também não pensa, né, meu? Não pensa, meu. Ó, ele tá show de bola também, esse Knuckles aqui, cara. Deixa eu tirar aqui o negócio aqui. Que eu quero ver ele bem bonitão aqui, ó. Mano, ele tá bonito aqui, cara, ó. Olha ele se alongando ali, ó. Ele todo DJ ali, show de bola. Gostei da skin. Mano, ele correndo também tá da hora também. Ó, o spin dash dele verde. Pulso vermelho. Nossa, é verde e vermelho, cara. Que loucura. Que da hora, velho. Vamos ver. Tá. Tá, vamos ver aqui. Ele com o hoverboard aqui, ó. Uou. Bonito também, cara. Bonito também. Vamos ver ele com o tornado aqui. Tornadinho rosa, DJ. Adorei, meus amigos. Vamos lá. Tá bom. Vamos ver aqui. Nossa! Mano, ele é muito bom, velho. Pode tirar, viu? Vocês que estão votando no Silvio lá, viu? Pode votar pro Knuckles aqui, cara. Buff de evento e buff de imã, cara. Meu, eu não posso gritar porque eu vou estourar o vidro de vocês. Mas, nossa, gente. Que carinha bom, velho. Mano, vocês têm noção? Ele é muito bom, velho. Vocês têm que pegar, velho. Eu vou ter que fazer um vídeo separado avisando que, mano, é o melhor personagem pra vocês pegarem aqui, velho. Mano, e ele tá perdendo aqui, velho. Ele é muito bom. Cara, ele é muito bom. Gente. A Jota, volta pra cá. Estou chocado. Estou chocado, ele é muito bom, velho. Pessoal, é assim que pega os personagens, tá? Quem gostou do vídeo, deixa aquele like pra apoiar o canal. E quem não é inscrito, inscreva-se e ativa o sininho, pô. Seja bem-vindo, meus canos inscritos. Caraca, imã e buff de evento. Rapaz. Mano, vocês têm que pegar. Pega aí logo, galera. Eu estou enrolando demais nesse vídeo aí que eu mostrei como pegar. Tá muito completinho esse vídeo aqui, então pegue o personagem, tá? Um grande abraço para todos vocês. Cuide, pessoal. Caraca, ele é muito bom.